gonna go to Paris. We were gonna get tattoos. Told my mama I would marry you. A gente fazendo a matéria aqui na Uber, gente, já se coloca com um presente de Páscoa. Que já pedi pro meu marido isso aqui de Páscoa. Olhem o que é essa manta. Não, e o que é o toque. Parece um bucle. Pois é, e eu tava dizendo pras gurias que eu não sou uma mulher assim de muitos casacos. Então isso aqui pra tu colocar em cima do blazer, de uma jaqueta. Isso aí vai com tudo, Carmen. Olha aqui, gente. É lindo. É maravilhoso. Eu me apaixonei por isso. É uma, não, vamos puxar, eu já vamos tô mostrar apaixonada. Que é assim, é uma manta com uma gola. E já quero dizer pra vocês que esse aqui vai ser o meu presente de Páscoa. Lindo. Já tá certo. Então, e eu peguei isso aqui pra gente mostrar hoje. Tem muitas outras coisas. Posso gravar com ele? Ele, pode. Eu achei ele tão chique. Porque ele vai casar com todas as roupas tudo que a gente vai mostrar hoje, tá? Então, não, olhem a nossa coincidência fashion. Vamos tchan, mostrar tchan. Aqui no programa, ó. A saia da mesma cor. Chapéu com transparência, blusa preta. A gente tem afinidade ou não, Lili? É verdade, né? Mas é uma coisa séria, isso é de anos, não adianta. É verdade. Vamos começar com umas roupas super lindas. Que blusa linda! Isso aqui é uma marca nova que a gente está trabalhando. Olha que blusa linda. Olha que linda. Olha a manga. Que linda. Olha só que luxo. Amei. Tá. Daí botamos com essa saia aqui. Acho que essa aqui pode complementar o presente de Páscoa. Eu acho. Hoje tu vai querer tudo. Tu imaginou. Hoje tu vai querer todas as peças. Não, olha que coisa linda. Olha que luxo. Lindo. Bá? Tá. Lindo, lindo, lindo. Isso aqui. Adorei. Eu amo essas cores, né? Bom, agora tu vai babar também, porque é uma coisa. Ela pega tá essa me maltratando. Ai, com pesponto. Com pesponto. Olha isso aí. Ai, que saia maravilhosa. Tu não, olha aqui, gente. Olha essa simetria. Ai, que saia chique. Pode ver, chique, né, Carmen? Pegamos essa camisa branca, bem classuda. Também. Olha que linda. Tem esse. Tem que ter. Olha aqui essas coisas. Uma saia preta e uma camisa branca. E olha o detalhe da manga. Gente, não. A delicadeza. Olha isso aqui. Não, tá lindo. E olha os botões. Lindo, né? Isso aqui é uma roupa que não tem olhar Uber, que não fique assim, classuda. Ó, em tempos que tu vai em determinadas lojas e tu vê roupas que não tem qualidade, que só tem apelo de moda, tu vê a diferença do trabalho da Uber, porque a Uber tem peças... Mas eu acho que são peças atemporais, isso é um respeito pro cliente. Eu acho. Bom, eu como gosto de roupa, tu sabe. Agora um quilômetro já sei quando a roupa é boa, Ai, eu não acredito que tu tem mesmo listrado noutra... Olha a manga, gente. As preguinhas da manga. E olha atrás pra fazer Olha que coisa linda. Agora sim. Isso aqui dá pra amarrar também na frente, se quiser. A gente amarrou atrás porque colocou com essa saia. Ai, olha que lindo. E essa saia tem esse lado. Não, gurias, vocês arrasaram. Olha que lindo, gente. Aqui é malha. E aqui eu não e esse e essa esse cor aqui, essa cor aqui atrás que é um carbono, né? Olha que chique isso. Também amo isso aqui, olha ó, essa cor tá maravilhosa. Tá maravilhosa. Tu sabe que a gente tem notado uma coisa, como as pessoas têm resistência com essa cor. E eu acho uma cor linda, invernal. Acho uma cor linda, maravilhosa. É maravilhoso. Né? Eu acho que é uma cor clássica também que tu tem pra ser. E sempre fica chique, não é? Eu acho. Daí botamos com essa blusa aqui que eu acho ela um luxo. Ai, eu acho ela uma graça. Olha que linda. Tem esse babado aqui, ela tem é esse linda. Babadinho. Olha que chique que fica. Uma calça bem muito. Sequinha com uma blusa assim. Ah, isso aqui a gente amou. Olha que lindo esse couro fake que parece. Olha aqui que lindo. Linda, tem brilho. Ela é fosca. Tá. E olha a blusa. Ai, que linda. Que maravilhosa. Olha aqui. Que roupa. Eu adorei essa calça. Maravilhosa. Olha que linda, gente. Aqui tem espaço. E um acessório bem importante que eu acho. E esse acessório que a gente tá trabalhando agora com essa marca também. Olha que acessório poderoso. Lindo. Que é da mesma. A gente tem essa pulseira aqui, ó. Também que fica show. Sim, né? Agora eu e a Ali estamos alugando a pulseira. A gente não tira mais as pulseiras, entendeu? Olha esse vestido aqui. Vestido que tem uma arquitetura. Agora tá uma moda chique. Olha aqui, chique ó, arquitetura gente. Da roupa. Olha não, que lindo. Ele tá lindo. Isso aqui é uma peça assim, ó. Que passa de mãe pra filha. Eu vou até mostrar com o que a gente montou. Ah, não. Os blazers estão mais longos, ela sabe né? Que eu amo. Branco. Olha que coisa linda. Será que eu vou ter que botar mais esse no Natal, na Páscoa? Eu tenho dias que você já queria... tô comprando pro Natal. Deixa eu provar esse aqui. Pera. Não, isso é lindo. Vamos provar pra mostrar, porque a gente aqui mostra tudo. Exatamente. Não, esse casaco branco eu amo no inverno. Isso é maravilhoso. Em cima do vestido assim, de qualquer coisa, isso aí. Olha que coisa mais chique. Ai, Lili. Olha aqui. O que é esse casaco, Lili? Não, é chique. Olha aqui, gente. Olha aqui essa calça de veludo. E olha aqui a blusa. E olha essa blusa. Olha que amor.
Isso aqui fica lindo com qualquer coisa. Veludo, com couro, com tudo. Acho que tá arrumada. Ela finalizou pra acabar comigo. Não finalizou. Ah, tem mais ainda? Isso aqui pra te arrasar. Ah, não! Ai, que peça linda! Linda, né? Olha aqui esse vestido. Maravilhoso. Secão, eu adoro roupa assim. Gente, né, são cara? Peças que a gente já sai usando agora, né? É verdade. Isso aqui pra uma isso festa. Isso faz tão bem pra autoestima, né? Ai, meu Deus, esse vestido eu achei um luxo. Não, maravilhoso. Preto, sabe? Desse aqui. Tu imagina, isso aqui é não, esse uva tá um escândalo. Isso é pra deixar todo mundo com gostinho e quero mais, porque a gente tá recebendo coisas maravilhosas. Queremos todo mundo aqui na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. E semana que vem, é claro que o Feminíssimo está aqui batendo ponto de novo.